O governador Tarso Genro levou a saudação do povo gaúcho à comunidade judaica, em cerimônia que celebra o Ano Novo Judaico. O evento ocorreu na noite desta quarta-feira na Sinagoga Sibra, na capital, reunindo autoridades, lideranças e comunidade para comemorar a data. Eu venho aqui em nome do povo gaúcho e em meu próprio nome externar à comunidade judaica os desejos sempre renovados desse oxigênio de paz e de esperança que a gente sempre recoloca ao iniciar um ano novo.